Obrigado, hein? Que maldade! Esse não que a gente deu pra ele ao respeito? Você vai ver se deu uma capoça essa. Eu sou dessa, bicho. Você vai pelo Tatuapé? Não, eu vou pedir um Uber. Ah. Vai sair caro? Tô cheia de mal. Quero ver se eu consigo bater uma foto do pé dele pra mandar pra Elô, que ela tá usando, ele tá usando o chinelo que ela deu. Eu falei. Mas a gente é fã que respeita, né? Respeita o espaço.